A Secretaria da Pessoa com Deficiência lançou neste mês o mapa da rede. O projeto está disponibilizado no site da pasta e já pode ser utilizado. O mapa online busca informações sobre serviços públicos que incluam pessoas com deficiência. O secretário Cid Torquato explica as singularidades dessa proposta. A Prefeitura já tem outros mapas de georreferenciamento de serviços, mas nenhum onde nós pudéssemos ter, da melhor forma possível, tantos locais acessíveis como que a pessoa faz para chegar a esses locais. É assim, inovador em termos de serviços para as pessoas com deficiência que querem desfrutar do que é acessível na cidade de São Paulo. De acordo com o secretário Cid Torquato, o mapa já conta com 205 locais acessíveis às pessoas com deficiência. A diretora técnica e uma das responsáveis pelo projeto, Juliana Westman, explica o funcionamento do mapa. Então você consegue escolher a dimensão que você quer, que tipo de equipamento você consegue olhar lá. Ele aparece no mapazinho, então vários pinzinhos coloridos, cada cor referente a uma dimensão. A pessoa acessa e vai aparecer um card com as informações da acessibilidade daquele local. Juliana Westman diz que o serviço monitora estabelecimentos de cultura, educação, assistência social e saúde. Um dos pontos que consta no mapa é a Biblioteca Mário de Andrade, localizada na região central da capital paulista. A pedido da Jovem Pan, o secretário da Pessoa com Deficiência, Cid Torquato, visitou o lugar para mostrar um bom exemplo de acessibilidade. O porta-voz da biblioteca, Emanuel Guedes, detalha todos os equipamentos que o local oferece. Nós temos as rampas para entrada dos cadeirantes, temos três plataformas elevatórias, temos três elevadores, né? Em três pontos diferentes da biblioteca, nós temos os banheiros adaptados. Emanuel Guedes lembra que todos esses fatores renderam à Biblioteca Mário de Andrade o selo de acessibilidade. O mapa foi desenvolvido a partir de uma pesquisa sobre os equipamentos acessíveis em cada pasta municipal. A proposta está em constante atualização. E o secretário Cid Torquato explica como fazer para colaborar com o projeto. Quem tem alguma sugestão, comentário, mande para a gente, entre em contato, principalmente através do e-mail. Muitas vezes, se você deixa o próprio usuário atualizar, você pode incorrer em erro e ter lugares que não são acessíveis de verdade. De acordo com o Cid Torquato, somente com essa medida a Secretaria consegue garantir a veracidade de todos os dados do mapa. Quem quiser participar deve enviar as mensagens para observatorio.smped@prefeitura.sp.gov.br. A acessibilidade deixa mesmo a desejar, não só em São Paulo, mas nas principais capitais, professor. Isso, e a Biblioteca Mário de Andrade, citada na reportagem, é a maior biblioteca de São Paulo. E tem de ser destacado também que essa biblioteca passou por uma grande reforma quando da gestão municipal com o prefeito de José Serra. Foi uma disputa política, eu digo que eu acabei participando através da Folha de São Paulo em artigos, a necessidade da reforma, que a biblioteca estava caindo aos pedaços tal. Tinha ocorrido uma reforma na gestão Luiz Erundina, mas tinha sido muito mal feita a reforma. E essa que foi feita agora foi fundamental. Começou na gestão Serra, terminou na gestão Kassab como prefeito, e o diretor foi o Luiz Francisco Carvalho Filho, advogado, conhecido advogado e tal, que foi o diretor da biblioteca e coordenou, que deixou a biblioteca maravilhosa. Quer dizer, em termos de estrutura, é a única biblioteca de São Paulo que tem essa estrutura. E incluiu o prédio do IPESP na Braulio Gomes, vizinha à biblioteca, como prédio da biblioteca. Em suma, aqueles 12 andares, hoje tem toda uma hemeroteca. Em suma, tem um acervo riquíssimo. Pena que ainda hoje ele não está devidamente atualizado, mas é a maior biblioteca de São Paulo. Leva o nome do Mário de Andrade porque ele foi o primeiro secretário municipal da cultura. Não havia Secretaria da Cultura, mas era um serviço de cultura, foi criado na gestão Fábio Prado. E o primeiro foi o Mário de Andrade, que inventou a biblioteca circulante. Isso que eu ia perguntar. Ainda existe? Eu usei muito a circulante. A circulante tem lá. Emprestava dois livros por 15 dias. Pela São Luís, eu creio que continua ali pela Avenida São Luís, entrada pela Consolação da biblioteca, tem o auditório. Professor, tem aquela estátua lá. Evidente que isso na preparação do cursinho. Sim. Aí eu peguei dois livros, levei para casa, li literatura portuguesa. Sim. Aí eu li, eu não entendia nada. Eu comecei pelo segundo volume. É bom muitas vezes ler o contrário, né?